Beleza? Vai, canta. E meu Investi-me. coração tá machucado, Camando de mano. animado, acredita no amor. Bora, desgraça. Só me faz animar. Que baixão, né? Pode esse favor. Investi-me. A aposta do Grêmio. Bora, matou. Bora, desgraça, é. Eu te prometo, te fazer feliz. É uma relação de amor e ódio. Te fazer feliz. Investi em mim. Rapaz, que desgraça. Desgraça é isso, rapaz. Vai tomar murro, homem. Não aguenta.